Vamos precisar de uma colher de chá cheia de margarina, 3 ovos. Vamos separar a clara da gema. Três colheres de sopa cheia de açúcar. Vamos levar no fogo com fogo baixo, tá? Eu coloquei em banho-maria. Olha só, já derreteu por completo. Vamos bater no volume máximo, no aproximadamente uns 5 minutinhos. Esse é o ponto. Vamos colocar umas gotinhas de essência de baunilha. Retirar a película, é super fácil. Misturar. Uma colher de sopa de leite. Uma pitada de sal para realçar o nosso bolo. 3 colheres de sopa de farinha de trigo. Passamos na peneira. Então, total 2 colheres de sopa de leite, tá? Para acrescentar nossas claras aos poucos. Esse é o ponto da nossa massa. Na forma eu coloquei o papel manteiga. Passei apenas o óleo, tá, gente? Abaixo. E vamos colocar nossa massa. Espalhamos. Vamos levar no forno 200 graus, aproximadamente uns 15, 20 minutos. Vou usar 1 cubo de chocolate. E 1 colher de sopa de leite. Vamos derreter o nosso bolo, gente. Vamos cortar a lateral. Vamos colocar o nosso chocolate. Agora simplesmente vamos enrolar. Vamos deixar assim, vamos levar na geladeira aproximadamente uns 30 minutos. Vamos colocar nossa trufa no meio. Um pouco de chocolate, derreti no saquinho de